Oi, gente! Sejam bem-vindas a mais um vídeo, a mais um vlog aqui no canal. A minha ideia é que esse seja o vlog da organização, entendeu? Eu tô a fim de organizar várias coisas por aqui. O escritório tá uma bagunça, meu guarda-roupa, preciso ajeitar ele. Enfim, eu tô a fim de organizar algumas coisas aqui em casa e eu falei, por que não? Ah, minha penteadeira também. Enfim, tem várias coisas que eu tô a fim de organizar. Vocês sabem que eu sou, assim, a louca da organização. Não sou uma pessoa muito organizada, eu confesso. Eu faço bagunças, assim, demais no dia a dia e tenho dificuldade de arrumar na hora. Mas eu gosto de tirar um tempo depois pra organizar as coisas, entendeu? Eu sou a louca da organização nesse sentido. Eu gosto de tirar um tempo pra organizar a casa, organizar guarda-roupa. Enfim, eu gosto muito de fazer isso. Isso pra mim me acalma, me tranquiliza. E aí eu falei, por que não gravar e registrar tudo aqui pra vocês, né? Então é isso que eu vou fazer. Espero que esse vlog possa inspirar vocês de alguma forma. Eu comecei arrumando a cama. Acabei de lembrar daquela frase. Se você quer mudar o mundo, comece arrumando a sua cama. Se eu quero mudar minha casa, se eu quero organizar minha casa, começo arrumando da minha cama. Foi o que eu fiz. Agora eu vou arrumar também, me arrumar, né? Porque isso me dá um ânimo pra arrumar as coisas ao meu redor. Então eu vou só refazer esse coque aqui. Bielzinho tá sonecando, então nas sonecas dele eu vou aproveitando pra fazer as coisas. E aí fica tudo picado, né? Porque se ele acorda e tudo mais, eu vou lá. E aí pode ser que as coisas fiquem meio picadas, né? Mas faz parte. Então hoje eu vou organizar as coisas por aqui, mas assim, sem muita pressa. Se precisar parar pra ir lá nele, dar mamar, eu vou fazendo isso. Daqui a pouco também eu vou ajeitar o almoço, mas vai ser prático, porque como eu já comentei com vocês, eu tô cozinhando e congelando. Aí é só depois ir esquentando, né? Até rimou. Tô com uma roupa bem confortável. Eu tô aqui louca procurando minha gelatina pra fazer o acabamento aqui do coque. E ela tava servindo de tripé pra câmera. Pronto, agora sim. Vou pegar aqui. Porque, né, gente? Um baby hair sempre é bem-vindo. Nossa, uma coisa que eu tô precisando organizar, eu acho que vou começar por isso. É o banheiro. Porque, nossa, gente, tem tanto produto aqui. Produto de cabelo, produto de skincare, coisa que já acabou e que tá só a embalagem vazia. Enfim, esse é o vlog do destralhe. Vamos destralhar, vamos organizar. Eu comprei no Mercado Livre algumas caixas organizadoras, mas elas ainda não chegaram. Eu vou organizando as coisas por aqui, depois se precisar, né, eu vou colocando nas caixas. Precisar não, tenho certeza que vai precisar, por isso mesmo que eu comprei. Eu gosto de caixas pra deixar as coisas mais setorizadas, sabe? Pronto, coque feito. Agora, vou só lavar o meu rosto. Eu tinha passado só um pozinho aqui nas olheiras, mas agora eu vou passar um protetor, aquela makezinha básica. Bora. Não vou nem falar muito aqui da make, que vocês já sabem, né? É aquele protetor com cor, que a gente já protege e já faz a maquiagem tudo ao mesmo tempo. Vambora. Gente, eu levei 3 minutos pra fazer essa maquiagem. Ok, eu tenho extensão de cílios, mas eu levaria menos de 1 minuto pra aplicar máscara de cílios. E agora, mais, sei lá, 10 segundos pra passar um batom. Coisa muito rápida e prática. É isso. Lookinho confortável. Blusinha da Agora Sou Mãe pra amamentar, ó. Esse daqui é azul marinho. Eu tô usando muito essas blusas. A calça também é da Agora Sou Mãe. É daquelas calças que eu usei muito na gravidez, porque ela estica aqui tudinho. E chinelinho pra ficar bem confortável. Na verdade, acho que eu vou até ficar descalça. Vou começar, então, pelo meu guarda-roupa. Gente, eu postei um vlog aqui tem pouquinho tempo organizando o guarda-roupa. E agora eu tô organizando de novo, mas é porque aquele dia eu não terminei. Então, essa parte aqui tá mais ou menos organizada, porque foi a que eu organizei naquele vlog. E algumas coisas já bagunçaram de novo. E essa daqui, a parte de baixo, principalmente, não deu tempo de organizar. Então, resumindo, eu organizei aquele dia, mas vou ter que organizar hoje de novo, porque eu não tinha terminado, e aí foi acumulando bagunça. Então, bora lá. Eu gosto sempre de dar aquela dica de ouvir alguma coisa, fazer algum curso, alguma aula, enquanto eu tô fazendo o que eu preciso fazer. Hoje eu vou ir assistindo algumas aulas de um curso que eu tô fazendo. O curso se chama Caminho, da Rebeca Taide. Maravilhoso, o conteúdo no Instagram dela é maravilhoso. O curso dela... O curso dela é sobre amadurecimento. Então vou colocar aqui alguma aula e vou ouvindo enquanto eu vou organizando. Thank you.
Quem acordou e vai ficar aqui organizando com a mamãe? Eba! Eba! Nossa, que forte! Oi? Oi? Gente, algumas horas já se passaram depois daquela cena. Oi! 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 Depois daquelas cenas organizando aqui, eu fui esquentar o almoço, a gente almoçou. Depois do almoço eu fui tirar um pouquinho de leite, depois fui dar mamar pra ele. Depois o Biel acordou, fui dar mamar, enfim, fui fazendo outras coisas por aqui. E agora eu vou continuar a organização. Enquanto isso, o Biel vai ficar aqui comigo, essa coisa mais alegre e sorridente. É, porque ele dormiu muito agora pela manhã, aí mamou. E agora tá num momento que ele fica querendo mais ficar acordadinho mesmo, sabe? É. Ai, Bielzinho. Coisa mais gostosa. Essa hora que ele fica bem risonho, fica brincando. Aí eu vou deixar ele aqui na cama. Vou organizando aqui, terminando de organizar. E a gente vai brincando enquanto isso. É. Isso! É! Pronto, organizei o meu guarda-roupa. Agora eu vou começar a função de organizar aqui o banheiro. Como eu falei com vocês, tem muito produto, muita coisa que tá vazio, tem coisa que eu não tô usando, tem coisa que eu não tô usando porque tá bagunçado e aí fica difícil de pegar, sabe? Tem coisa muito guardada lá no fundo desse armário. Enfim, vou dar uma organizada aqui. Gente, acabei de tomar um banho. Eu não sei qual foi a última coisa que eu gravei, mas da organização, o que eu fiz hoje foi organizar o meu guarda-roupa e o banheiro. Dei uma destralhada boa aqui no banheiro, tinha muita embalagem vazia, muito produto que eu nem uso, que eu vou passar pra frente, outros produtos que eu gosto e que estavam perdidos. Então, valeu super a pena. E, nossa, confesso que agora eu tô cansada. Agora, assim, nesse fim de tarde, bateu um cansaço, sabe? Belzinho já tá dormindo, ele demorou um pouco mais pra dormir, né? Primeiro eu dei o banho, dei mamar, depois fui fazer ele dormir, ele demorou um pouquinho.
pouquinho. E aí agora, assim, bateu um cansaço, sabe? Aí o que, que eu fiz? Fui tomar um banho bem gostoso, deixei a luz, assim, bem amarelinha. Um banho bem quentinho, bem relaxante. Antes de eu entrar no chuveiro, sabe quando você tá, tipo, com o corpo tenso, assim? Como se fosse um estresse, assim mesmo, a cabeça mais tensa. Na hora que eu fui tomando banho, eu fui relaxando, sabe? Eu tentei fazer do banho, que é um momento simples. Um momento que a gente faz todos os dias, né? De um momento de cuidado mesmo, sabe? De relaxamento e tudo. Daí eu fui aproveitando, lavei o meu rosto, usei aforo no banho. E agora, uma outra coisa simples que eu vou fazer, mas pra me ajudar nesse momento de descanso, que eu vou levar o quê? 2, 3, no máximo 5 minutos, é aplicar um produtinho de skincare aqui no meu rosto. Então fica aí uma dica, né, pra vocês, pra quem também tem a rotina corrida, pra aquele final de dia que você tá mais cansada, toma um banho relaxante e aplica um negócio no rosto. Já faz toda a diferença, a gente fica até mais revigorado. É algo que você não vai gastar tempo, são coisas que você já tem aí, né, e já ajuda a dar aquela relaxada no corpo. Agora à tarde, eu fiz as unhas também, ó, como vocês podem ver. Agora eu vou jantar, relaxar, descansar e amanhã a gente se vê pra continuar a organização. Cansei, gente. Como vocês viram, eu tava aqui organizando o escritório. Dei uma organizada boa por aqui. Tava uma bagunça, tinha muita coisa espalhada, muita coisa jogada. Coisa que é pra doar, coisa que tava fora do lugar mesmo. Enfim, dei uma geralzona aqui. Como é bom, né? Quando as coisas ficam organizadas. Nossa, dá até uma sensação, assim, de leveza. E eu cansei. Eu só consegui começar a organizar aqui o escritório. Já era quase 4 horas da tarde. Agora já são 4h40. Porque o Bielzinho ficou praticamente o dia inteiro, gente. Sério, desde cedo, praticamente
geralmente, assim, só no colo mesmo, no peito. Então, cada dia é um dia, né? Tem dia que ele tá mais assim, às vezes por causa de cólica, às vezes por causa dos tais dos saltos de desenvolvimento. Então, hoje ele tava mais assim, mas agora conseguiu dormir. Aí, assim que ele começou a dormir, eu já vim pra cá pra começar a organizar. E a soneca dele rendeu, por isso que eu consegui organizar, né? Porque o dia inteiro foi assim. Eu colocava pra dormir, aí cochilava 5, 10 minutos e acordava, e aí queria ficar mais no colo, enfim. Então, agora ele conseguiu fazer uma sonequinha e eu aproveitei pra organizar aqui o escritório. Nossa, sério, que alívio. Vou mostrar pra vocês um pouquinho como que ficou. Lembrando que já tem vídeo de tour pelo escritório aqui no canal. É, tem vídeo de tour por todos os cômodos aqui de casa, né? Aqui do nosso apartamento. Então, eu vou deixar a playlist aí pra vocês. Uma coisa que tá diferente aqui, o Gabriel que tá usando mais essa mesa, gente. Eu praticamente nem tô usando e ele tava precisando de um cantinho pra home office, então ele tá usando bastante aqui. Aqui segue a nossa estante de livros. Temos livros novos, tem algumas coisas diferentes por aqui. Aqui continua praticamente do mesmo jeito, né? Aquela poltrona, o banquinho, o puffzinho, né? Aqui temos a cômoda que também tá do mesmo jeito. Só as coisas que estão aqui que são diferentes. Por exemplo, tem uma dessas gavetas. Deixa eu ver. Acho que é essa. Aqui, ó. Nesse cantinho tem algumas roupinhas do Biel que já não servem mais. Ai, gente, como meu menino está crescido. São roupinhas que já não servem mais, então deixei aqui. Aqui continua praticamente as mesmas coisas. Equipamentos. Aqui tem... Ai, gente, vou mostrar pra vocês algo secreto. Brincadeira, né? Secreto não. Isso daqui, tipo o meu estoque de produtos de cabelo e cosméticos. Eu recebo várias coisas, né, pra testar. Eu gosto bastante de estar experimentando produtos de beleza. Tem algumas coisas que não são de beleza, que são coisas de cuidado mesmo, que fica aqui de estoque. Tipo, desodorante, repelente. Mas enfim, tem bastante coisa, ó, de produto de beleza. E aí, quando alguma coisa acaba ou quando eu quero testar alguma coisa diferente, eu pego aqui nesta gaveta. Ela está um pouco pesada. Aqui segue do mesmo jeito. Aquele espelho continua aqui. Nossa, gente, eu postei tanto look de grávida aqui, né? Com barrigão. Inclusive, esse macacão aqui usei muito com barrigão. E agora eu tô usando muito também pra amamentar, né? Porque ele tem essas duas funções. Ele estica bastante aqui na barriga. E também tem essa abertura aqui pra amamentar. É da Agora Sou Mãe. Eu amo. Gente, foi o prazo certinho de eu organizar as coisas. Bielzinho tá acordando. Esse vlog vai ficando por aqui. Vou lá ver se ele quer mamar, se ele quer, se ele tá com cólica, se ele quer ajuda pra dormir. Vou lá atender meu neném. Me conta aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar nesse vlog de hoje, o que vocês querem ver nos próximos vídeos. E é isso. Gente, meu penteado já tá todo bagunçado, né? A maquiagem também já venceu. É isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! Oh, meu amor!